Olha lá, 12 estrelas. O jogo é muito maldito. O que você está fazendo agora é motivo de não se usar mais espadas nas guerras, né? É exatamente isso. Qual que é a melhoria da balista? Aumenta no alcance da balista automática. Cara, precisa? Precisa aumentar o alcance? Triturador, isso aqui tem no 2. Esse louco melhora as balistas? Acho que tem que melhorar a armadilha no geral, velho. Aqui, ó. Na esquerda do jogador. Jogador. Isso aqui buffa magia. Isso daqui, ó. Todas as armadilhas com o tempo se recuperam 20% mais rápido. Ah, essa daqui que tinha. Que eu pegava o negócio de empurrar o Zoro com a mola, velho. Confundi com as melhorias desse aqui com o do 2, velho. É isso aí. Tá, deixa eu dar uma bisoiada no mapa antes de eu escolher meu esquema. Só tem um cristal no meio, né? Diversos lances de escada. Tô procurando se tem um jeito de fazer meme aqui, velho. Eu jogo esse jogo com meme, velho. Eu tava pensando em jogar uma mola lá de cima pra acertar aqui, ó. Eu imagino quão difícil seria fazer isso. Aí seria full meme total. Então, outro portão está aqui. Né, então, o único jeito de jogar é esse, velho. Pêndulo na ponte arqueiros? É meio por aí, velho. O que que vai vir aqui de bicho? Xamã não tem cara de explosivo, o que é bom pra gente. Só que tem bicho voador. Por onde vai vir bicho voador aqui, velho? Dali, será? É, deve vir pro portão igual aquele outro mapa lá, velho. É bem provável. Balista, não tem nenhum teto além desse aqui pra colocar você. Falou aí, boa noite. Valeu pela presença aí. Coloca esse daqui, arqueiro, balista, esse, mola, lava, slow. Peso é interessante, mas eu já vou ter a clava balançando, véio, que é muito boa. Barricada, talvez eu use você, talvez. Tá. Vamos fazer primeiro aqui um famoso corredorzinho da morte, né, velho? Vocês já me conhecem. Só pra a gente ter que ficar de dois lados correndo igual um louco. E aí nesse espaço a gente coloca mola pros caras voltar lá e tomar tiro de novo. Top. Viajar pros portais é o esquema desse mapa aqui, velho. Nossa, aqui o corredor vai desde o começo. Vai colocar bem na cara aqui. Aí não vai adiantar colocar mola, então vamos pegar tipo da. Daqui mais ou menos. Pode ser. Ok, aí dá pra colocar um arqueiro ali em cima. Sabe-se lá de onde é. Na verdade, velho. Nossa, a balista ali no topo, será que. Nossa, dá pra colocar na madeira. Será que acerta alguém? Nossa,
Nossa, eu tenho que testar isso. Tem que testar isso. Se acertar alguém... Ih, cara, tá vindo voador de algum lugar que eu não sei onde. De onde vocês vieram? Tá aquele teto ali, será? Agora vai vir do outro, com certeza. Eu quero ver de onde que eles estão vindo, os voadores, né? Acho que o voador está do outro lado. A balista está acertando. Eu achei aquele portão de cima que estava com uns buraquinhos lá. Deixei pro outro lado colocar umas balistas lá. Sei que tem onde colocar. Nossa, ficou boa de pra caralho. Tá, vamos pro outro portão, agora com certeza vai passar. Tem uns caras tendo dificuldade de passar até agora. Tá, ok. Isso aqui deu pra segurar bem eles. Aí aqui um pêndulo pra dar uma força. Acho que mais um desse aqui. E aí a gente coloca mais duas molas aqui, mais dois slow aqui. Sempre uma mola e um slow. Do outro lado. Agora achei de onde eles estão indo. Salve galera do Zen, tô em live ao vivo na Twitch. Ô Creeper, só um conselho, cara, não faça auto-promote, velho. Sério, você não precisa disso, velho. Ninguém que for na sua live pro auto-promote vai ficar, velho. E é chato também, né, velho? Você vem aqui na minha live só fazer isso.
A 12 é muito boa, mas a besta também é sinistra, velho. É uma metralhadora parada, velho. Tá, tem balista pra caralho aí. Boa sorte, balista. Pô, passou ainda. Achei que ia ser 3 tiros. Todo mundo ia morrer. Nós estamos precisando de mais antiaéreo, como vocês podem ver. Caralho, vou ferrar. Aquele orc desistiu, falou, mas eu não vou ali não. Aí ele voltou agora. Nossa, a mola jogou ele pra cima e a balista matou ele no ar, velho. Wombo combo. Olha lá, olha lá. Vai, cara, você consegue. Força. Confie no coração das cartas. Vai, vai, vai. É, não deu. Realmente não deu. Sinto muito. Aqui não tem esse portão de antiaéreo, né? Só no outro. Isso. É, essa defesa tá bem ruim, né? A outra lá tá triunfando, mas essa aqui tá complicated. Acabei de perceber que... Ah, não, peguei isso. Não peguei umas chances? Passou um maldito, né, velho? Tá explicado por quê. Tá, deixa eu ir lá do lado que eu coloquei um negócio que eu não queria ter colocado. Esse... Não, pera, esse é o lado que eu tava? Essa mola aqui, acho que não tem porquê. É, um ogrinho de fogo, né, velho? Nada demais. Aqui tem que colocar aqui o negócio de... Coloca aqui atrás, ó. Porque muito perto da escada acho que não vai pegar muito bem. Aí fechou. Aqui a gente pode colocar balistas, porque balistas são divertidos. É, meio que acabou o dinheiro agora, então manda bala. Balista do mato que os voadores antes eles passaram, né?
Ainda bem que tem o pai aqui, né, velho? O outro lado tá bem de boa lá. Nada a se preocupar. O segredo é matar todo mundo que você ganha? Tá certíssimo. No mapa, mas aqui já foi todo mundo. Olha, temos um sobrevivente. Se liga no Big Brain agora, hein? Ué, bloqueado por algo? Como assim? Cabe aqui, velho. Vou jogar por cima da ponte, cara, velho. Aí vai ser bonito. Mano. Vai ser por cima da ponte, velho. E não me arrependo. Big brain total, velho. Só bora. Olha que bacana, eu quero ver o cara voando lá do outro lado, velho. Não, eu vim pro meu portal, cara. Passa aqui alguém rapidinho testar um negócio. Alguém pode passar aqui rapidinho? Esse também nem pra passar, hein, velho. Ah, esse aqui eu consigo passar. Vai, cara, você consegue. Não. É, aí realmente é triste. This is so sad. É, passou a gente. Boa noite. Já sei o que eu vou fazer aqui, trocar a balista de lugar. Ao invés de colocar ela aqui, eu coloco lá em cima. Ela não tinha visão deles. Então agora a gente pega aqui, ó, vende isso daqui, vende isso daqui. Aqui pegaria nas costas dele. Tinha aparecido aqui, ó. Acho que aqui. Talvez pegue. Ah, tem nos arcos aqui, ó. Aqui. Talvez eu consiga acertar até do outro lado ali, velho. No portão. Tá, beleza. Já sei. Eu falei que ia pegar esse aqui até agora, não peguei, né? Pronto. Aí aqui a gente pode colocar. Putz, não vai dar. Deveria colocar um slow e uma mola. Vai uma mola.
Esse jogo cheira Challenge Run, com certeza. Dizem que eu coloco o Hellry. Talvez tenha amanhã, velho. Que é o dia que está marcado, né? Segunda, terça e sexta. Mata alguma coisa do outro lado aí pra eu colocar mais um slow aqui. Como assim não cabe? Foi isso que ela disse. Mas deixa assim mesmo. Está acabando as waves, tá bem divertido isso aqui. Essa é a parte boa do modo infinito, velho. Que aí você pode fazer todas as loucuras que você quiser e vambora, né? Eu vou ficar aqui me segurando, velho. Eu querendo sonhar alto, o jogo me segurando. Triste. Moeda, moeda. Agora minha armadilha afeta vocês, otários! Quero ver passar. Tinha desistido do orca. Agora eles têm visão aqui agora, né? Tem pra caralho. Balistas for the win, velho. Agora não passa mais voador aqui não. Ah, é a última wave. Infelizmente pro Chris se divertir. É pra onde, amigão? Pra onde você pensa que vai, amigão? Ih, caiu, hein? Que merda pra você. Legal que tem um xamã pra ficar ressuscitando ele. Aê, infinito! Modo infinito ativado, gente. Tem um xamã pra ficar ressuscitando eles. Ih, aqui o xamã morreu, eu acho. É, então só tem modo infinito do outro lado, né? Putz, o xamã morreu, velho? Puta que pariu. Do outro lado ainda, hein? Vai, ogro, você consegue, cara. Eita porra. Eita. Calma, cara, vai dar tudo certo. Confia, confia. Puta que pariu, hein.
cara mandou ali, velho, um Chad Walk. Cogumelos esporos. Pô, esse jogo é muito gostoso de jogar, velho. Nossa, velho, que jogo maravilhoso, né, velho? Fazia tempo que eu não pegava um jogo assim e falava assim: porra, esse eu jogarei muito. Além, assim, o Warhammer não conta, tá, gente? Mas, pô, é muito gostoso jogar isso aqui, velho. O próximo vídeo especial tem que ter o Chad Walk. Aí tem que ter clipe pra isso, né, velho? Eu só pego os clipes que o pessoal faz. Tá, só tem duas portas, é o que parece. Tem espaço pro voador ali em cima. Tem voador, né? Não, tem sapeador, que é chato. Tem gnoll caçador, que é chato pra caralho. Mas a gente tem infinitas balistas, né, velho? Então, balista, esse daqui. Aqui, aqui, aqui. Bom, não tem voador, então não compensa pegar antiaéreo, no caso esse aqui, né? Arqueiro, infelizmente a balista ganha meu coração, então só vai ficar de férias por enquanto. A clava dá pra usar aqui, né? Dá, tem dois arcos. Ah, negócio de empurrar. Talvez dê pra colocar aqui. Se a gente afunilar aqui e fazer isso passar por esse cantinho aqui. Não, mas vai empurrar em cima da barricada, não vai adiantar nada. Mas é só se colocar mola. Tá, barricada já peguei. Não, vamos pegar a barricada. Espinho, eu acho. Converte o primeiro inimigo que pisar nele. Será que isso aqui ele dura pra sempre? Vamos pegar assim pra testar. Beleza, então aqui a gente vai fazer o seguinte, né, velho? Balistas. Aí, quatro balistas pra começar a brincadeira. Aqui. Se a gente jogar a mola, acho que daqui, acho que eles não caem lá pro outro lado, mas isso vai ficar pouca mola. Primeiro jogar isso para trás. Vou colocar no meio aqui que vai ser mais útil. Tecelante vai de aço, para pegar por negócio de armadilha. Manda no Discord lá, eu vejo depois, que link aqui é bloqueado para mandar para evitar problema. Caso alguém mande aí um 18 mais do nada. Mas tem o Discord lá, melhores momentos, pode colocar lá, velho, eu olho depois. Já acabou de cara, velho. Nossa, tem 50 vidas esse mapa aqui, velho. Dá até medo.
Tá, slow. Mais um negocinho de dano pra explodir esses carinha aqui. Embora esse aqui eu explodo sozinho. Malditos kobolds. São pessoal. Merda. Caralho, velho, eu achei que ia dar pra fazer o pulo, mano. Ia ser tão bonito. Agora já foi, né? Paciência. Porra, ia ser um pulo tão bonito. Achou errado, otário. Tá começando mais um choque de cultura com os maiores nomes do transporte alternativo. Arqueiro pra caçar, vocês vão me caçar, né? Imagina. Foi bombardeado, velho. Tá, esse aqui vai jogar eles lá embaixo de novo e começar todo o processo de novo. A ideia é essa. Eita, pô. Ah, eu tinha que ter pego aquela melhoria da tecelã, velho. Ai, caralho! Me deixa aí! Ok. Não posso falar mais de pegar a melhoria da tecelã, velho. Ah, acerta a cabeça dele! Ah, nem fudendo, mano. Nem fudendo que tinha um gnoll do nada, velho. Puta que merda! Nossa, essa aqui eu tomei muito dano agora. Eu vou tomar 5 de dano do ogro do gelo agora. E de um orc que passou.
Tudo porque eu não peguei a melhoria que eu deveria ter pego. Puta merda, hein? Tá, então, antes que eu esqueça, a melhoria pra afetar os caras grandes, velho. Senão a gente está fodido. Veio dois ogros de cada lado, velho. Nada polimorfia, acho que não, velho. Acho que saiu no segundo jogo só, velho. Essa wave mó tranquila, ela também pra me fuder tudo que eu tinha aqui, velho. Acabou a espada balista nas duas regiões aqui. E esse aqui, vamos testar ver se... se é bom. Arqueiro, velho. Ainda bem que eu não coloquei arqueiro. Tá louco, velho. Ué, quem tá vivo? Coloquei errado. É, velho, wave só pra de misericórdia depois daquela outra lá. É louco. Não virou meu aliado. Muito bem, Gnoll. Eu acho que daqui você não tem visão, mas bem pouca. Deixar um desse depois da barreira. Aqui, você disse? Depois do negócio de pulo? Um em cada lado? E agora a gente empurra os ogros também. Por que colocar um se a gente pode colocar vários? Teoria da Branca de Neve, por que só ter um se eu posso ter sete, Rafael? No caso, coloquei seis, mas deu pra entender, né? Ah,
Aí é foda. Parabéns, você passou pela barreira. Agora você luta pra mim. Tranquilo essas waves atual, viu? Vai vir uma bomba aí, certeza já já. Uma bomba pesadíssima. Aí, já vem aí, ó. Ogro. Nossa, lá vem. Quatro ogros. Vou trazer ele pra cá. Ele já virou história. É, aquele ouro é nosso. Que bom, eu estava preparado para encher seu saco. O ogro. Já era, tem um ogro. Para que ter paladino se eu posso ter um ogro, né, velho? Pra que ter um paladino, eu posso ter dois ogros. Eu vou ficar só aqui olhando. Dó, mano. Vá, ogro de fogo, derrote o ogro de gelo. É, você gosta de virar ogro, né? Tá, surpreendentemente não foi duas estrelas. Nossa, que eu não perdi nenhum ponto do cristal, também foi duas estrelas. Vai entender. Uma mola mais barata é uma boa, velho. E aqui mola é full meme, né? Então, foda-se. Mola mais barata. Forjador de moedas, aí, ó. Fazer um lugar bacana pra colocar esse negócio aí, a gente ganha uma nota. Nossa, final. Percebe-se. Quantos? 2, 4, 6, 8 passagens, velho. Meu amigo. Welp, we are fucked. Tá, dá pra fechar com barricada. O que, que vai vir aqui? Puta, aí fodeu. Esse cara caga meu plano. Não, vou tentar fazer, relaxa. Seguirei firme até o final. Balista. Arqueiro, cogumelo pra transformar os caras, já que tem ogro. Não tem voador nessa. E o forjador de moedas? Embora aqui vai ser bem difícil de usar. Tá, eu não sei qual porta que vai ser aberto primeiro.
aparentemente todas vão ser abertas ao mesmo tempo, né? Tá todos batendo já. É, velho. A situação, meus amigos, acaba de ficar muito mais tensa e dramática do que um dia ela já foi, velho. Ah, não, esquece, esquece aqui. Bastante armadilha de cenário. Esse game é fechar cada porta, velho. O máximo que der. Se você conseguir fechar as portas. Aqui fazer um corredorzinho de morte aqui. Dá pra varar com a flecha, acho que as duas. Tá, eu vou colocar primeiro nessas duas aqui. É o que eu consigo fazer. A gente coloca tipo. Aqui, aí coloca ali. Aí coloca. Na verdade, peraí. Tem que ser um slow aqui. Aí toma um tiro. Ele vende. Slow aqui. Coisa básica, fazer um desse aqui em cada lugar. Aqui já muda um pouco a coisa, ó. Aqui. Três negócios pra fechar a entrada. Só que se eu fechar essa entrada aqui, eles vão passar por aqui. Tem muito caminho, velho. Muito caminho essa tela. Eu. Tô quase precisando defender tudo aqui meio apertado, velho. Mas é um high ground que eu não posso ignorar. Enfim, coloca na escada aqui. Na real, a mesma coisa do outro lado que eu fiz, né? Slow. Slow. Aí vocês voltam pra lá. Tá, deu pra fazer isso em quatro portas. É isso. Vai vir desce aqui primeiro, então vambora. Mas já vem ogro? Meu amigo, calma, acabou de começar a tela, velho. Aí ó, bagulho vara os dois corredores. Funciona, bom saber. No ogro agora. Tá, esses portões já veio, então não vai vir aqui agora. Aqui já tem coisa. Esses, beleza. Tô com dinheiro aqui, velho. Colocar um cogumelo desse na porta, porque aí independente do que vier. Nossa, quase morri. Se vier o bicho forte primeiro, a gente já transforma ele. Na real, não coloca isso aqui não. Então, deixa eu ir pra outra. Tô com muito dinheiro pra gastar, velho. Precisa vir aquele round tranquilo, velho. Porque eu tô na corrida louca.
poção de vida, jogo. Tá longe dos arqueiros, é mais seguro. Você ocupou muito espaço. Top, isso aqui não tem nada. Coloquei errado. Uf, finalmente posso respirar um pouco. Caraca, velho. Essa aqui é a última, pelo que parece. Bom. Se não viesse explosivos chatoneiros do caralho, daria pra pelo menos fechar uma escada aqui, velho, que seria maravilhoso pra mim. Mas eu não tenho, então... estamos fodidos. Então eu coloco isso daqui, um slowzinho aqui, porque eu acho que a mola vai jogar suficientemente longe para cair lá. Vou tentar fechar isso daqui com mola para eu tentar ficar longe dessa parte aqui. Poder focar nas outras. Eu acho que o Melo antes da barreira. Bloqueado por algo, é força divina. Tá, vou gastar nos outros lados agora, que aqui já tem bastante coisa. Nossa, esse lado aqui não tem nada, velho. Dá pra colocar mais uma mola. Tem dinheiro pra mais um slow. Será que é desperdício, velho? Porque às vezes vem o ogro primeiro, tá ligado? É isso que é mais. Eu tô tentando pegar. Gnoll normalmente vem primeiro também. Eu acho que pode até compensar, velho. Vamos fazer o teste. Fala que esse negócio é 1200, né, velho? Colocar bastante desse agora é complicated. Vou ter que aumentar o negócio do tecelão, velho. Então é o seguinte: vou tirar os cogumelos nesse round. Vou melhorar as armadilhas para afetar os ogros. Aqui eu coloquei mais cogumelo, né? Tirando aço, aceitar, papapá. Preciso de mais 1000 aqui. Vou tirar outro. Ué, cadê o cogumelo que eu coloquei?
que é nesse. Tinha três cogumelos, velho. Aí. Afetando o ogro fica show pra gente. Aí aqui depois eu vou colocar lança-chamas ali, né? Aí eu coloco um negócio de cogumelo tipo aqui, que aí vai matar os fracos antes. Acho que é isso, vambora. Talvez só de um lado. É o que parece. Olha lá os ogros lá. Sabia que eles iriam primeiro. Nossa, o espinho, eu tô jogando o cara pro lado do mundo, velho. É, ok, ok. Tem lugar ainda que não tem mola nos três lugares, né? Ganhei um carinha de bomba. Que caralho. Nossa, velho, é muita gente. Vou focar nos lugares que não tem três modos, velho. Eu acho que aqui não tem. A galera por cima, what the f... Ah, só vocês deram mega volta, uma balista aqui para finalizar os que chegar no topo da escada vai ser útil. Tem um cara que tá tentando subir até agora, bom é que eu posso ficar de boa colocando os negócios. Aí, colocar uma balista em cada topo de escada para dar aquele help.
Nossa, a tela tá louca. Tô adorando, mas é foda, velho. Último round, esqueci de ativar todas as armadilhas. Como se ativar todas? Tá, onde que eu não coloquei balista ainda? Tem. Ah, armadilha de cenário, sim. Já tem. Já tem. Bom é que se entrar alguém aqui, elas viram e acertam também o cara, eu acho. Tá, todas as entradas de escada aqui tem uma balista. Aonde que está mais vulnerável aqui? Aqui tem só um slow. Poderia ter mais dano aqui também. Os 400. A pena que o cogumelo tá desativado ali. Aqui fudeu, tio. Filho da puta, mano. Vou ter ativado a armadilha nesse round, por causa do jogo, velho. Ah, pô, tava tão bem, velho. Entendeu? Opa, agora sim. Agora sim. Reativa, reativa. A gente testou na última tela. Nossa, o negócio vai mega torto, velho. Mais dois ogros. Ah, não. Ah, nem fudendo, mano. Acho que as outras balistas conseguem virar aqui pra matar ele, velho. É só se virar todos os balistas pra cá, então, ao invés de deixar lá. Eu acho que eu não vou ter outro round de pausa. Esse é o último round.
Devia ter deixado todos virados pro centro, velho. Aí vamos ganhar dois ogros. Show. E aí? Vou ver o jogo? Não, tem alguém vivo aqui, ó. Ali, ó. Ogro de gelo, tá arrebentando meu... Mano, ainda bem que tem cogumelo aqui, né? Imagina, 5 ogro. E até acabar aquela briga ali com o cogumelo reativo, eu acho. Nossa, velho. Mago de guerra mestre, né? Conquista aqui. Treta. Todo mago na ordem sabia, é claro. Para acabar com as hordas para sempre, as rupturas precisavam ser fechadas. É algo simples. Atravesse e lacre todas as rupturas com um gesto e pensamento. O cara terminou fazendo tipo-pose, o quê? É feitiço que até os menos brilhantes conseguem fazer. Quando as rupturas se fecham, a magia morre. É claro, isso significa que não haveriam mais orcs e ogros mentalmente controlados. Mas também significaria que não haveria mais fortalezas protegidas com magia. Não teríamos mais invocações de chuva em períodos de seca. Nem feitiços em vilas para curar os doentes. Sem magia, o mundo além das rupturas muda. Mas o nosso mundo também muda. E não necessariamente para melhor. Foi preciso coragem para fazer essa escolha. Uma coragem que apenas um membro da Ordem tinha. Coragem? Ou um tipo especial de estupidez e teimosia?